E aí, pessoal, Dragon, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Estamos aí com mais um vídeo de Witch Brave Souls. Eu fiz um vídeo gravando, jogando banner para pegar os Ukiohas e deu errado o vídeo ficou meio estranho. Mas eu consegui pegar dois dos Ukiohas, não consegui pegar o Ukioha principal, o primário, né? Que tá tendo rolando o banner dele agora, exatamente quando eu tô gravando esse vídeo. Que muito provavelmente está na mesma semana. Então tá rolando esse. Então, como ainda não saiu os outros, eu vou fazer a análise dos outros. Então, bora lá, eu vou fazer a análise do Ukiohas Power. Então, bora lá. Mas antes disso, não se esquece de se inscrever no canal, deixar seu joinha e bora lá, então. Voltando aqui, galera, vamos lá. O Ukiohas Power voltado pra Quick Crash, né? Então, a gente tem várias coisas aqui de guilda, né? A gente tem aqui, ó, Ingress Range Damage, a gente tem Killer, a gente tem bastante coisa que ele é voltado pra guilda, né? Ele é Killer Capitão, então uma ótima medida para você que gosta de jogar Quick Quest e tudo. É, ele tem um multibarrier que é muito interessante, porque o multibarrier foi adicionado no Kitak, né? O Kitak Speed, quem não lembra, veio com ele. Ele é um personagem muito bom aqui pelas skills dele e tudo, né? A gente vê aqui que ele tem multibarrier, Poise, Splinter, Flurry. Então ele tem bastante coisa interessante. E o que mais me interessou aqui foi o Paralysis Resistente, porque a paralisia é um dos debuffs mais chatos no game. Ele e o Freeze. O Freeze que compara o personagem é bem chato. O Awakening também, mas o Awakening ele corta o ataque, mas o paralisia é mais chato. Agora, a dúvida é, ele é bom na sua gameplay? Ele é bom pra jogar no dedo ou fazer um farm normal sem ser na guilda? E é isso que eu vou ver com vocês. Eu vou lá pra uma quest pra mostrar pra vocês como ele tá. Vamos lá então, galera, estamos aqui. Ele entrou na fase já com o modo alto aqui, aí eu fiz o mini corte depois. Bora lá. Aqui o personagem, a gente tem um ataque melee dele, né? Ó, que é bem legal, que aí ele usa a lança, ó. Aí ele joga ela depois. Bem interessante, ó. Bem legal também. Aí a gente tem o primeiro strong dele, que é o zero dele, obscuro. Que é muito legal também. Aí a gente tem o multibar, que ele faz essa correntinha aqui, ó. Muito bom. E é a Strong 3, né? Que ele tipo se joga. Aqui pega bastante, bem longe, ó. O personagem tá ali, ó. Olha as sombrinhas dele, ó. Aê. Ó. O que eu não gostei é que eu posso errar esse ataque, né? Aqui eu vou no meio deles, ó. Lembrando que daqui é a fase que ele é o dono, né? Que é a fase do evento mesmo. Então ele é o dono dessa fase. Mesmo ele sendo killer e tudo, killer capitão. Ele é bem interessante, ó. Ó, vamos fazer aqui o golpe. Usar o multibarrier. O dano dele tá bom, ó. Ó. Ele tá bem fluido, parece as strongs dele, é uma strong muito interessante. Esse Cero Obscuro é o Cero que a strong que eu menos gostei, porque como ela tem como errar, tem que mirar um pouco, mas não nada que, nossa, estraga o personagem. O personagem em si, né, pra fazer a quest, tudo, ele tá sendo muito favorável, ele é bem legal, ele é muito bom pra jogar no dedo, ele é suave, as strongs dele são muito boas. É um personagem que vale a pena pra você que quer fazer a guilda. É um personagem que vale a pena. Se você não quer fazer a guilda ou nada disso, então eu acho que não vale tanto a pena ele. Mas, se você é como eu e gosta do personagem do Ukiohas, como o Grindel, que eu também gosto, vale a pena se pegar o banner porque ele tá muito bonito. Tá um bom personagem. Ah, vou mostrar a Strong dele também, a Sun Bomb dele. Muito bonito, hein? Caramba, é a poder luta com o Vassalord, é o Ichigo Vassalord. É bem interessante. O vídeo foi bem curto, galera. É uma análise bem rapidinha, porque eu não tenho muito pra falar desse personagem. É um personagem bom, é um personagem jogável. E é um personagem que, se você quiser pegar no banner dele, vale muito a pena. Então, espero que tenham gostado. Dá lá nos comentários se pegou esse personagem, se pegou esse Ukiohas, se gostou de usar ele. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Falou, pessoal. Fui.